Estás parando. Estás grabando. Agora estou sentindo melhor. Né? Não 100%, né? Mas está gravando ainda? Tá. O que que está fazendo isso agora? Pois é, mas é, ainda não estou 100%, agora tá. Mas estava bem longe mesmo. Ninguém merece, não. Nunca imaginei quando a gente veio morar aqui nessa casa que ia ter barulho na cabeça. Pelo menos é diferente do que dos outros, né? O barulho. Porque pelo menos isso aí a gente ouve e acaba. É. Não é alguém morando ali, né? Por enquanto, pelo menos. O que eu acho pior é que ele parece que não se toca, né? Tá na nossa cabeça no quarto. Tipo, de manhã, quando ele cisma de subir aí, tipo 7 horas da manhã, ele começa com esse arrasta, arrasta pra lá. Pô, será que ele não se toca? Até eu lá na cozinha, não falo pra você? Às vezes quando tá fazendo barulho lá, que eu falo, ó, aqui do lado é o quarto dele, que eu falo. Pô, ele que é o chefão aqui do prédio aqui, não sabe que ele tá na cabeça dele, né? Os passarinhos foram embora mesmo. Eu não tenho escutado o barulho deles aí, futucando tudo. Com isso, o gato foi embora também. Interesseiro, cacete, esse gato. Ai, meu. Tô com saudade dele. Não tem visto nem andando por aí, sabe? Vai ter um carro lá na porta da casa dele. Aí que ele não quer saber da gente mesmo. Ah. Que hora que a gente vai sair, Jesus? Que horas que é o médico? 15 para 2. Come 15, meu Deus. Sai daqui. Claro, era bom eu tomar um banho, né? Ver se ajuda a despertar. Não vai fazer a barba, não? Você fica muito bonito de barba. Barba branca assim tá te dando mais aparência de doença ainda, sabe? Cortar o cabelo. Não tem cabelo. Tá crescendo teu cabelo. Tá deixando o cabelo crescer pra quê? Vou botar esse rabo de cavalo. Deixa eu ver se a Tatiana mandou lá o negócio. Não queria me ignorar
Você vai levar só o CD do Spinal, não sei o quê, ou todos? Que tem um que eu acho que está no computador, né? É, tchau. Não todos, né? Então eu vou tomar um banho, ver se anima. Vamos lá, vamos. Daqui a pouco, até na hora, vamos embora.